Muito bem, então boa tarde a todas e a todos. Bem-vindos a mais um evento da TI Portugal. Hoje estamos aqui para fazer o lançamento da revista Transparente com os autores e é com enorme satisfação que enfim, vemos este momento chegar, na medida em que a revista Transparente é já uma ideia que tem, enfim, alguns anos, mas só conseguimos concretizar este ano. Portanto, acho que, enfim, pelo menos não só toda a associação, os associados, a equipa, a direção, portanto, temos todos motivo para estarmos orgulhosos deste lançamento do número um da revista Transparente. É uma revista, portanto, para além de nova, pensamos que é uma revista única, na medida em que é uma revista sobre a nossa agenda da transparência, integridade, boa governação e anticorrupção, e pretende ser uma publicação anual e em bastante aberta a todas, enfim, a todos os tipos de formação, a todos os tipos de público, digamos assim. É, portanto, uma revista que está aberta à participação de todas as pessoas, associados, não associados, à comunidade científica, à comunidade não científica, a profissionais, enfim, mais de todos os setores, setor público, setor social, setor privado, e por isso tem-se uma natureza, não tem uma natureza estritamente académica, tem uma natureza também profissional, técnica e prática também. E por isso, enfim, é uma felicidade, portanto, ver este dia chegar. Neste número um, temos a revista tem 10 artigos. Antes de mais, também quero agradecer, obviamente, a todos os autores que foram publicados, mas também quero agradecer aos autores que não foram publicados. Portanto, houve naturalmente uma seleção, mas isto não significa que não venham a ser publicados em futuros números da revista. Simplesmente tivemos que fazer uma seleção e por isso foram estes os escolhidos. Por isso, as pessoas que não foram selecionadas, ou os artigos que não foram selecionados, podem naturalmente continuar a submeter esses artigos. Neste número, portanto, como dizia, há 10 artigos. Estes 10 artigos compreendem um conjunto de fatores, de assuntos bastante alargado, desde a questão da governação e da gestão dos fundos europeus, passando pelo regime geral da proteção de denunciantes de infrações, pelo regime geral da prevenção da corrupção. Também no âmbito da contratação pública, através dos pactos de integridade, que também mais daqui a pouco, para quem não sabe, portanto, vai ficar com uma melhor ideia, ou fica, vai ficar a saber, né? O que é os pactos de integridade, a educação para a integridade também, a transparência, e boa governança dos cursos públicos. Também a questão da proteção da concorrência dos mercados de contratação pública, o acesso à informação e classificação dos documentos administrativos, também as razões porque os cidadãos, enfim, algumas das razões porque os cidadãos apoiam candidatos envolvidos em casos de corrupção, uma análise mais regional, não nacional. Também temos um outro artigo sobre o conceito polissémico da corrupção. E também, por último, um artigo sobre o ESG, portanto, a agenda ESG, portanto, tem a ver com o ambiente, a sustentabilidade e a governança, e que no âmbito, essencialmente, da transparência e sustentabilidade financeira e ambiental, é, portanto, o último artigo, mas não é o pior, é pelo contrário. Portanto, mas é pela ordem, digamos, de temática dos temas, ou dos temas. Portanto, mais uma vez, este evento é para ouvir os autores. Os autores vão falar, enfim, vão ter entre, enfim, 5, 10 minutos para falar sobre o artigo
que publicaram na revista, e depois teremos uma, enfim, uma parte para quem quiser colocar questões também aos próprios autores. Portanto, vai ser um evento, portanto, vai ser este evento, portanto, é em formato híbrido. Portanto, há autores que estão aqui presentes, há outros que vão participar via Zoom. E pronto, para a introdução, é isto. E mais uma vez agradecer a todos os autores e todas as pessoas que contribuíram para este número 1. E esperamos que, enfim, tenha uma longa vida esta revista, e que isto seja, portanto, o início de um longo e profícuo caminho. Vou seguir a ordem de publicação dos autores. Portanto, o primeiro artigo é do Mário Tavares da Silva, portanto, que é vice-presidente da estrutura de missão Recuperar Portugal, enfim, entre outras funções e atividades que desempenhou e desempenha nesta área, mas e que nos vai falar precisamente sobre a governação e o planeamento e a gestão dos fundos europeus, mais precisamente no âmbito do mecanismo de recuperação e resiliência, e o modo como também há um maior controlo dos fundos europeus, na implementação, portanto, dos fundos europeus nas formas ou nos projetos que estão a ser implementados em Portugal. Portanto, dou a palavra ao Mário Tavares da Silva, desde já também reiterando o agradecimento pessoalmente ao Mário, e também um abraço de cumprimento, que ainda não falámos hoje. Mário, força. Mas não está. Eu já paguei o meu, por exemplo. Mário, parece que o problema está do teu lado, mas se puderes pelo menos confirmar se há aí algum. Nós não estamos a ouvir, não. Nem no Zoom, nem aqui. O próximo artigo que nós temos na revista é do Luís Filipe Mota Almeida. Ele não pode estar presente, enfim, por impossibilidade de agenda, mas posso dizer que o artigo dele portanto, o artigo dele é sobre as autarquias locais e o regime geral de proteção de denunciantes de infrações. Tece aqui algumas críticas no que respeita ao regime de proteção de denunciantes, ao RGPDI. Nomeadamente, são cinco críticas que ele destaca neste diploma, na aplicação, portanto, sobretudo no âmbito das autarquias locais. Desde logo, a primeira crítica é no que respeita ao âmbito da aplicação ou da obrigação de criar canais de denúncias no âmbito do RGPDI, em que, em face dos critérios, que são bastante restritivos no que respeita às autarquias locais, em que cumulativamente têm que cumprir um critério de que têm que ter mais de 10 mil habitantes da sua autarquia, e um quadro de pessoal igual ou superior a 50 trabalhadores. Isto, segundo o estudo do Luís, exclui do âmbito desta obrigação 38,4%
9,9% dos municípios, portanto, quase 40% dos municípios, e 92% das freguesias. Isto no que respeita, portanto, é excluído pelo primeiro critério. E o segundo critério exclui a maioria das freguesias. Portanto, esta opção, segundo o autor, é bastante criticável, não só pelas desigualdades que cria entre as autarquias locais, mas também pelas dificuldades que impõe no que respeita à detecção das práticas de corrupção nos municípios e nas freguesias, portanto, sobretudo as mais pequenas, não é? Esta é uma primeira crítica. A segunda crítica diz respeito ao conceito restritivo de denunciante. O conceito de denunciante deveria ter incluído, segundo o autor, as pessoas de fora da organização denunciada, e sem qualquer relação laboral com esta, uma vez que é esse o conceito que está previsto no artigo 33 da Convenção das Nações Unidas contra a Corrupção, e também em Portugal, este alargamento deste conceito já foi defendido pelo Tribunal de Contas. Uma terceira crítica das cinco que faz diz respeito ao conceito semi-restrito de denúncia, que diz que, obviamente, só podem ser objeto de denúncia as infrações que constituem violações do direito da União Europeia em alguns domínios, e esses domínios são taxativamente indicados. Enfim, ou então legislação nacional que transponha ou execute para o direito nacional, que diga respeito a determinados crimes, tenham que ver crimes corruptivos ou ligados ao terrorismo e à violência altamente organizada. Isto, naturalmente, coloca, também segundo o autor, coloca um problema, e eu concordo perfeitamente com isto, que é isto quase que uma pessoa, para ser um denunciante, tem quase que ser um jurista, não é? E mesmo os juristas vão-se ver gregos, enfim, ou lusos, para que possam discernir se a infração viola ou não o direito da União Europeia, ou se viola ou não a legislação, se viola, se tem ou não, digamos, se pode abarcar a legislação sobre a criminalidade violenta e o terrorismo e etc. Portanto, ou seja, isto obriga a uma operação, enfim, de quase de interpretação legal sobre a situação, e claro, isso não está ao dispor de todos, nem devia estar ao dispor dos denunciantes. E, portanto, faz esta terceira crítica. A quarta crítica, a presumir, diz respeito à ausência do direito à assistência financeira e outras medidas de apoio, nomeadamente apoio psicológico e até algumas medidas de apoio à habitação, que não são dadas pela lei aos denunciantes, portanto, não há essa proteção aos denunciantes. E, por último, a última crítica que faz ao GPDI é no âmbito das ações judiciais, no âmbito da SLAP, que é Strategic Lawsuit Against Public Participation. Portanto, não proíbe estas ações, portanto, normalmente são ações judiciais que têm um intuito precisamente de amedrontar, intimidar, desmoralizar, silenciar quem quer denunciar. E uma pessoa, obviamente, sem posses, sem meios, e mesmo com posses e meios, enfim, só este martírio de passar por várias ações judiciais, que normalmente são ações de difamação, de injúria, enfim, não fica protegido o denunciante, porque estas ações não são proibidas. Portanto, pelo menos de uma forma expressa pela entidade denunciada. Portanto, não fica protegido o denunciante se quiser, portanto, se vir com este tipo de ações que lhe são intentadas pelas entidades denunciadas. Ou mesmo pessoas denunciadas, também pode acontecer. Portanto, são essencialmente estas cinco críticas que o Luís Mota de Almeida faz no seu artigo. Enfim, tentei resumir, portanto, não é para
não implica a vossa não leitura, que recomendo. Também é um artigo que não é longo e por isso lê-se muito bem. Muito bem, então eu passava ao artigo seguinte. Não sei se o Mário já está disponível. Já está? Muito Já bem, está. então vou. Ok, Mário, força. Perfeito. Não sei se agora está em condições Vamos de. ouvir, estamos. Perfeito. Obrigado e peço desculpa naturalmente por esta parte tecnológica que nós naturalmente por vezes não conseguimos controlar e antecipar. Antes de mais, felicitar a TI pelo seu 13º aniversário e pelo trabalho que tem desenvolvido ao longo destes muitos anos que já leva, a TI Portugal, naturalmente, pelos 13 anos que já leva da sua atividade. E naturalmente por esforço que a direção atual na pessoa do Nuno Cunha Rolo, meu estimado amigo, tem também naturalmente de forma coletiva endereçado nas questões de uma sociedade mais transparente, enfim, eticamente mais proba, com uma capacidade diferente de abordar estas questões da fraude, da corrupção. Que trazem precisamente o tema que eu hoje queria aqui partilhar convosco e que escrevi com muito gosto para este primeiro número, para este número de arranque da TI, esta revista transparente. O nome em si é um nome muito feliz, porque de facto as revistas devem ser exatamente isso, devem ser elas próprias transparentes, no sentido que devem deixar transparecer aquilo que é o pensamento do autor sobre os temas que naturalmente o autor escreve e sobre os quais ele decide trazer algumas reflexões. E foi esse exercício que eu procurei fazer neste contributo, não mais do que isso, é um pequeno esquiço, algumas reflexões da natureza do mecanismo de recuperação e de resiliência. Enfim, nós conhecemos-o mais internamente, não tanto pelo MRR, mas como pelo plano de recuperação e resiliência, o mecanismo de recuperação e de resiliência é, digamos, a grande umbrella, é um mecanismo que foi criado precisamente pela União Europeia para endereçar a recuperação europeia pós-Covid, a recuperação económica dos países da União Europeia no contexto pós-Covid, mas naturalmente a sua abrangência foi muito maior e tem-se percebido que ela acaba por procurar esta resposta que foi coletivamente gizada pela União Europeia, procura abarcar em todos os Estados-membros, enfim, um conjunto de outros objetivos que inicialmente, estando programados, acabam agora por ser incrementados por força das diversas reprogramações e revisões dos PRRs que estão um pouco por toda a Europa atualmente em curso. E, portanto, sem mais delongas, o trabalho que eu desenvolvi para a Transparente tem aqui cinco pontos que eu procuraria sintetizar dentro destes 5, 10 minutos que o Nuno Cunha Rolo estima para esta apresentação pelos autores. Uma introdução, depois a questão do mecanismo de recuperação e resiliência na relação com o semestre europeu. Depois também um pequeno olhar sobre um mecanismo de recuperação e de resiliência na sua tridimensionalidade, se quisermos, a natureza, o funcionamento e os objetivos. Depois, já numa fase final, um mecanismo de recuperação e resiliência e uma proposta possível de enquadramento e breves conclusões para fechar. Portanto, a introdução aqui há, digamos, três grandes caixas que eu queria trazer: o mecanismo de recuperação e resiliência, a COVID-19 e o próprio pacote acoplado ao semestre europeu. Estarão, digamos assim, como se fizermos um tríptico em redor deste novo conceito maior de governança multinível. E este é talvez o grande desafio que os planos de recuperação e de resiliência trazem para os Estados-membros, forçando-os a repensar e, no fundo, a repensar e a reinventarem a sua própria forma de fazer política pública, de endereçar as necessidades de política pública nos diversos setores de atuação, da governação. E esse desafio é um desafio que é colegialmente posto aos Estados, coenvolvendo também em simultâneo um conjunto de players, um conjunto de atores públicos, privados, mas todos a serem convocados para
para esta nova forma de fazer política pública a nível europeu, esta nova forma de fazer política pública, diria, transnacional, desafiando a lógica de cross-borders e trazendo, obrigando, de facto, uma abordagem diferente. Ainda ontem dizia, e bem, o Sr. Primeiro-Ministro, aliás, é uma reflexão que eu já tenho feito há algum tempo e tenho partilhado também vou partilhando a miúdo sempre que posso. O PRR, sendo um mecanismo de orientação para resultados, não veio para se esgotar em si mesmo. Ele é um mecanismo que tem todo o potencial numa lógica dos futuros alargamentos que a União Europeia terá que enfrentar. É um instrumento que associando performance e desempenho ao mecanismo de desembolso que a União Europeia faz relativamente a todos os Estados, traz os Estados para um novo patamar de exigência e de responsabilidade no endereçamento destes marcos e metas que estão associados a este mecanismo. E também, desse ponto de vista, é um mecanismo verdadeiramente inovador e desafiante, porque coloca a questão dos desembolsos da União Europeia não no prisma da documentação, da demonstração ou da evidenciação de uma despesa, mas no prisma do atingimento de determinados resultados que no final do dia terão que ser, entenda-se, no final do programa, terão que ser avaliados os tais impactos estruturais, os tais resultados que se esperam transformacionais da sociedade, um pouco por toda a Europa, porque esse foi o seu objetivo, foi o objetivo que esteve na sua gênese. Portanto, a abordagem integrada, e aqui naturalmente depois terão a oportunidade de ver os autores na revisão de literatura que eu trouxe, problemas turbulentos, foi um pouco o que se passou, problemas turbulentos a requererem soluções robustas de governação. Depois, uma lógica, se quisermos, de a ligação do próprio plano de recuperação e de resiliência aos procedimentos que já estavam em curso do semestre europeu. Van Kerk, aliás, traz esta matéria, que é um dos autores que eu, enfim, com que eu, no fundo, tento acompanhar esta reflexão no paper que desenvolvi. Van Kerk é, de facto, um autor que traz exatamente esta dimensão para a discussão, a ligação do semestre europeu, as tais Goldilocks, que ele fala, que é a relação do semestre europeu e daquilo que eram os objetivos do semestre europeu com o próprio plano de recuperação e resiliência. Depois, a lógica do semestre europeu como Goldilocks, no fundo, o PRR mais não faz do que uma alavanca, um trigger, se quisermos, um gatilho para aquilo que já era um processo que estava em curso, um processo transformacional que já estava em curso. E depois, naturalmente, o semestre europeu como um instrumento de coordenação de políticas nacionais, sem transferência da soberania, digamos assim, de plena soberania dos Estados-membros para o nível supraestatal, e isto também resulta de um autor que a revisão da literatura me obrigou também a visitar, Verduun Izaytloon, que 2018, que é um autor que acaba por também documentar de uma forma muito, muito rigorosa esta lógica da ausência de transferência de soberania num contexto de coordenação de políticas transnacionais. Um mecanismo de recuperação e resiliência enquanto um instrumento específico dirigido, como eu dizia, para uma reação à pandemia, à recuperação dos Estados. E aqui sim, agora entramos na fase já, digamos, do granulado daquilo que é a natureza, o funcionamento e os objetivos do mecanismo, atingimento de marcos e metas, os marcos associados, por regra, a reformas e indicadores de natureza qualitativa, as metas associadas, por regra, a indicadores de natureza quantitativa, mas todos, em ambos os casos, eu diria, a exigir um esforço de acompanhamento, de monitorização, de controle, como dizia o Nuno Cunha Rolo no início. E felizmente o PRR, para quem esteve nestes últimos dias mais atento, terá certamente notado que, não obstante o sistema de gestão e controle do PRR ter ainda dois pontos que estamos a tratar agora, um relativamente ao duplo financiamento e o outro relativamente à avaliação de risco de fraude, o PRR foi avaliado pela Comissão Europeia no contexto da revisão que foi aprovada na passada sexta-feira, foi avaliado com rating A, que é o rating, digamos, a pontuação máxima que a Comissão Europeia atribui para os sistemas de controle, que aliás é um dos critérios, para quem não sabe, são cerca de 11 critérios, e um dos critérios é a avaliação do sistema de gestão e controle interno dos planos, no contexto das reprogramações, e portanto é o único critério que tem que ter obrigatoriamente rating A para que possa haver um positive assessment da revisão. Felizmente conseguimos, naturalmente o edifício não está montado, pelo contrário, há muito trabalho para se fazer. Como dizia o Nuno Cunha Rolo no início, os sistemas de controle interno, de facto, são sempre desafiantes, e é por isso que é o controle interno, porque os riscos também são eles desafiantes e inovadores,
e colocam sistematicamente o controle interno numa postura vigilante, por forma a endereçar essas novas dificuldades. Portanto, o mecanismo é também orientado para resultados, como eu disse, tem uma gestão direta da comissão e há uma ligação direta entre aquilo que são o atingimento dos marcos e metas com os desembolsos que a Comissão Europeia tem calendarizados com os vários Estados. Trato isto também, o mecanismo de recuperação e de resiliência aqui como uma nova forma de governança multinível e aqui desenvolvo uma proposta de enquadramento no meu paper. Por um lado, a governação multinível, como sabem, tratada numa fase inicial, historicamente, com o seu surgimento ao nível da política da coesão. Lembrem-se dos trabalhos de Marx e Hooke, que enfim, em 92, que tratam precisamente no contexto das regiões e da coesão territorial, que deveria ser prosseguida como um instrumento de capacidade, enfim, como um objetivo máximo, o um objetivo primeiro, se quisermos, dos financiamentos, da União Europeia. Depois também há aqui um aspecto que eu desenvolvo, a incapacidade dos modelos neofuncionalistas e intergovernamentais de explicar o que se passava na governação europeia, sobretudo também levam a este novo desafio do questionamento que a governação multinível, que o mecanismo de recuperação e resiliência traz agora para a discussão. Por outro lado, também uma certa, aquilo que Peters chama em 2004, uma certa ambiguidade do próprio conceito de governação multinível, de governança multinível, que, como sabem, é um conceito que muitas vezes é utilizado sem o rigor científico, que naturalmente estas questões devem endereçar. Portanto, é esta ambiguidade definitória de trazer a governação multinível como um conceito que serve todos os propósitos e para justificar todos os fins, é um conceito que tem, de facto, uma revisão de literatura que deve ser revisitada sempre que se procura justificar ou procurar enquadrar aquilo que são novas abordagens do ponto de vista da gestão e, enfim, das políticas públicas e da própria aplicação de políticas públicas por parte dos Estados. Depois trago aqui também, enfim, a questão das networks, da governança em rede, a lógica dos consórcios, a lógica do federalismo, tentando explicar aqui as construções que foram sendo desenvolvidas pelos diferentes autores, a lógica também da importância da governação local e a lógica das políticas públicas com a governança policêntrica, a governança através de redes, gestão de redes e a multilevel governance, que é aquela que aqui estamos a tratar. Procurando depois um autor que foi o autor que suportou, no fundo, a construção teórica, enfim, cujas bases, como sabem, os papers do ponto de vista científico devem, sobretudo, trazer a posição do autor, mas também não, lançar desafios à comunidade, e é, no fundo, este o escopo de transparente desta extraordinária iniciativa da TI Portugal, que traz com esta iniciativa um fórum de reflexão que enfim, que irá estimular outras reflexões. E, portanto, este paper é também esse trigger que se pretende que venha a ser acompanhado por outros colegas que aqui estão, por outros autores, por outras pessoas interessadas nas matérias. E, portanto, há aqui uma construção que foi a construção que me guiou bastante, Ortola 2017, e que traz basicamente a seguinte ideia, que apesar dos propósitos iniciais associados ao conceito de governação multinível e do mesmo ser ainda, de certa forma, amplamente utilizado na literatura que se debruça sobre a temática das regiões na União Europeia, uma das suas mais importantes, se quisermos, eu diria até a mais importante alavanca analítica, é provavelmente a mudança implícita que está associada ao foco do processo de tomada formal de decisões pelos governos. Porquê? Porque precisamente porque há aqui uma lógica de partilha da autoridade entre os diferentes níveis de governo, e isto no mecanismo de recuperação e resiliência é visível de uma forma clara. Há, de facto, sendo um mecanismo de gestão direta entre a Comissão, a verdade é que os sistemas de controle interno assentam naquilo que os Estados-membros constroem, e por isso é que nos termos do próprio regulamento que implementa os sistemas, o mecanismo de recuperação e resiliência, o 2021-241, se vem prevendo no artigo 22 que cabe aos Estados-membros, não obstante ser um mecanismo de gestão direta pela Comissão, desenvolver o seu sistema de controle interno. E é também por essa razão que o sistema de controle interno foi agora, precisamente, no contexto da revisão do PRR, reavaliado. Precisamente porque a lógica é garantir que, se há uma reprogramação, se há uma nova ambição, então também vamos ter que verificar se o sistema de controle interno está ou não preparado para continuar a endereçar aquelas que são as necessidades e as preocupações da Comissão Europeia em matéria de controle interno. Portanto, as ambiguidades, basicamente, a aplicabilidade do conceito para além da União Europeia, o papel dos atores não estatais, e todos estes aspectos são visíveis no mecanismo, o enfoque nas estruturas de formação de políticas versus processos.
Há depois aqui uma construção, John Gehring, de que Tortola se serve, que tem três, basicamente três eixos de ambiguidade que refletem oito combinações possíveis. Isso está depois, enfim, não vos vou amassar com isso, mas tem vários níveis, vários, sobretudo os níveis supranacionais e depois a forma de composição desses vários níveis supranacionais. Os critérios propostos, ou que constam da proposta de John Gehring, são sobretudo critérios ligados à ressonância, ao domínio, à consistência, à própria reprodutividade, diferenciação, operacionalização, utilidade causal. Enfim, são temas que depois podem desenvolver e têm a literatura que se impõe para que possam explorar e desenvolver mais além aquilo que foi a proposta de flexão. E qual o contexto mais, no fundo, qual o contexto científico mais adequado? Eu aqui diria, basicamente para sintetizar, e não vos querendo tomar mais tempo, há duas grandes tendências, se quisermos, que Tortola associa-se a um dos critérios, precisamente, propostos por John Gehring, que é o critério da utilidade causal. Dentro do critério da utilidade causal, Tortola, o autor que eu citava há pouco, 2017, vem precisamente colocar o enfoque na governança multinível, que seria mais compatível com uma lógica de um modelo teórico de transformação do Estado, e este é um desafio que eu lanço aqui, naturalmente, também aos convidados que estão hoje aqui presentes. Ou então a governação multinível, que assentaria a sua compreensão numa proposta mais concreta, numa abordagem mais concreta, para sermos mais rigorosos, e mais densa do próprio processo de formação e de implementação de políticas públicas. Portanto, duas grandes visões, que, sendo aparentemente, enfim, inconciliáveis, acrescentam valor naquilo que é a reflexão do ponto de vista científico que eu quis trazer com este paper. Por um lado, olhar para esta governança multinível do mecanismo de recuperação e de resiliência como sendo mais compatível com um modelo que seria associado a uma lógica transformacional do próprio Estado, ou então, em alternativa, numa lógica de olhar para este mecanismo como sendo uma concretização de um processo, ou de uma possibilidade de processo de formação e de implementação de políticas públicas que assenta, se quisermos, não tanto na necessidade de saber de onde vem e para onde caminha a governança multinível, mas sim na necessidade de compreender como é que na prática os sistemas relativos ao paradigma de governança multinível funcionam no dia-a-dia das organizações. Três breves conclusões, e com este termino: o mecanismo de recuperação e de resiliência claramente a assumir-se como um acelerador de políticas do semestre europeu, sem dúvida nenhuma, a lógica das Goldilocks, de que falava Van Kerk lá na primeira ideia que vos transmiti. Depois, o mecanismo de recuperação e resiliência como uma manifestação típica de governação multinível, e, se quisermos, aqui pegando nas duas construções, nas duas propostas de construção que foram avançadas por Tortola, eu aqui avançaria, se quisermos, com uma proposta de modelo híbrido. Por um lado, um modelo teórico de natureza transformacional da própria concepção do Estado rumo ao federalismo, e, por outro lado, um mecanismo de recuperação e resiliência como um instrumento de política pública europeia, portanto supranacional, formado com e a partir dos próprios Estados-membros e, naturalmente, a co-envolver os Estados-membros em todos os seus diferentes níveis de atuação. E com isto terminava, agradecendo uma vez mais a extraordinária iniciativa da TI Portugal. É sempre com um espírito cooperativo que me associo a estas iniciativas. Como sabes, a minha vida no PRR é uma vida transitória. Um dia hei de voltar à minha casa de origem, que é naturalmente o Tribunal de Contas, mas estarei sempre disponível para, quando necessário, quando e se necessário, trazer as minhas reflexões e os meus contributos para ajudar na construção de uma sociedade, e agora sim pego no nome da revista, mais transparente. Muito obrigado. Muito obrigado, Mário. Muito obrigado. Nós somos testemunhas, de facto, disso, dessa tua sempre presença e colaboração com a TI Portugal. E também parabéns pelo artigo, parabéns pela apresentação e também parabéns pelo rating, que é com certeza uma excelente notícia e resultado, sem dúvida, do vosso excelente trabalho. Que é uma boa também prova de como o recrutamento e a seleção de dirigentes é absolutamente essencial, coisa que eu defendo já há muitos anos, e infelizmente é sempre tratado como o elo mais fraco, embora, enfim, se não, há dois tipos de competências que normalmente não se têm ligado muito, que é a competência da liderança e as competências éticas no recrutamento e seleção de dirigentes. Mas isso ficaria para uma outra oportunidade, e para um outro artigo. Provavelmente. Muito obrigado, Mário, e muitos parabéns. Vamos então passar ao próximo autora,
que é uma autora, que é a Ana Ciraj Coimbra, que é mestre em Direito Judiciário e também em Administração Pública pela Universidade do Minho, é jurista na Administração Pública, investigadora também no Centro de Investigação em Justiça e Governação, na Escola de Direito da Universidade do Minho, e também, por uma questão de transparência, é membro do Conselho Fiscal da Transparência da TI Portugal. Portanto, devo dizer, olá Ana, bem-vinda e também muitos parabéns também pelo artigo. A Ana vai-nos falar sobre a responsabilidade contra a Ordem Nacional, portanto, nos termos do Regime Geral da Prevenção da Corrupção. Ana, Muito podes boa avançar. tarde a Obrigado. todos. Antes de mais, quero agradecer à TI, a oportunidade de fazer parte deste lançamento da revista Transparente e congratular a TI, efetivamente, por esta iniciativa. E é com muita honra que tenho o privilégio de poder participar com este sintético artigo sobre o regime das contraordenações no Regime Geral de Prevenção da Corrupção. Este meu artigo é meramente de enquadramento daquilo que é esse regime contraordenacional, porque, à semelhança do que já acontece com outros regimes contraordenacionais especiais que existem na nossa ordem jurídica, também nesta matéria o legislador optou por, adequando, à matéria respectiva, criar aqui algumas disposições especiais que fogem àquilo que é o regime geral das contraordenações, aplicável em geral a todas as contraordenações. E o que é que eu gostaria aqui de destacar? O primeiro tópico é, desde logo, e acho que aqui o legislador foi feliz, ao nível da responsabilidade dos infratores, a responsabilidade das pessoas coletivas não exclui nem depende da responsabilidade individual dos agentes, e isto quer dizer que, por exemplo, sabendo nós que o âmbito de aplicação deste diploma abrange pessoas coletivas com um determinado número de trabalhadores, que o facto de ser instaurado um processo de contraordenação a essa entidade não afasta que um determinado elemento nessa entidade que tenha um cargo ou uma específica responsabilidade, nomeadamente na implementação ou na monitorização dos instrumentos, de prevenção da corrupção, possa cumulativamente ser responsabilizado pela sua inação perante a detecção de situações que possam configurar a contraordenação. E, portanto, ao contrário do que acontece num regime geral, em que normalmente a pessoa coletiva é quem responde, mesmo pela prática do ato do seu trabalhador, e portanto a lógica aqui é como a pessoa é trabalhador da empresa, responde à empresa. Aqui o legislador entendeu, e a meu ver bem, que a pessoa coletiva pode e deve, quando a infração se verificar, ser efetivamente responsabilizada, mas também o será quem tiver internamente na organização responsabilidades na implementação dos instrumentos adequados para a prevenção dos riscos da corrupção e infrações conexas. Outra particularidade, penso que aqui ressaltam destas duas medidas que vou falar agora, alguma pedagogia neste diploma, que é a previsão da figura da suspensão do processo. Que também é uma figura que não existe em todas as contraordenações, há diplomas que têm esta figura e outros não, mas aqui foi prevista no Regime Geral de Prevenção da Corrupção. E quando é que esta suspensão do processo contraordenacional pode ocorrer? Quando estivermos perante uma irregularidade que seja sanável, quando se constate que há um reduzido grau de culpa do agente e ainda que não existam condenações anteriores pela prática de idênticos ilícitos, porque isso significaria que a primeira sanção ou punição
não teria, portanto, atingido as suas finalidades e a reincidência, obviamente, que merece um especial juízo de censura. E, portanto, resumindo, aqui o legislador entendeu que, perante situações de irregularidades sanáveis, em que se comprove que houve um reduzido grau de culpa e que não há reincidência, que seja possível suspender o processo, claro que, como o próprio nome indica, perante a regularização da infração. Portanto, o pressuposto aqui para que possa haver a suspensão do processo de contraordenação é que essa irregularidade sanável seja sanada e então assim estão reunidas as condições para o arquivamento do processo. Caso contrário, se essa irregularidade não for sanada, obviamente o processo prosseguirá. Um terceiro aspecto que é discutível, pode ser discutível, mas também, ao contrário do que acontece no regime geral das contraordenações, o legislador aqui também previu que possa ocorrer o pagamento voluntário da coima independentemente do montante. E aqui é que isto pode ser um pau de dois bicos, porque na verdade nós temos, portanto, faz parte do meu artigo uma tabela, que é o anexo 1, que resume as infrações neste regime das contraordenações, e falando das pessoas coletivas, o mínimo da coima, naquelas que eu vou já no final descrever como mais leves, embora não estejam qualificadas como tal, é 1.000 euros e nas mais graves é 2.000 euros. Isto para uma empresa com uma dimensão de 50 trabalhadores, obviamente que é uma quantia, diria eu, muito baixa. Portanto, é caso para dizer que, na grande maioria das situações, o mais provável é que o infrator pague voluntariamente a coima no sentido de ver o processo arquivado. Aqui, a meu ver, o MENAC terá que, eventualmente, ter mão pesada nas sanções acessórias. E porquê? Porque, independentemente do pagamento voluntário, não fica excluída a possibilidade de aplicação de sanções acessórias, desde que esses pressupostos estejam reunidos. Portanto, no fundo, naquelas situações de maior gravidade, o MENAC pode ter aqui um papel importante no sentido de, aplicando a sanção acessória, demonstrar ao infrator, usando aquela frase conhecida, o crime não compensa, aqui entre aspas, que não estamos a falar de crimes, mas de contraordenações, e nessa medida de dissuadir práticas futuras no mesmo sentido, sob pena então de se continuar a pagar pelo mínimo como forma de arquivar os processos. Termino apenas referindo que, efetivamente, a nível das contraordenações existem, por assim dizer, dois blocos essenciais. O primeiro desses blocos, com coimas mais elevadas, abrange, no fundo, a não implementação dos instrumentos de prevenção de riscos de corrupção e infrações conexas. O mesmo é dizer, estamos a falar de casos em que, efetuada a ação de fiscalização, se comprove que aquela entidade não adotou nenhum dos instrumentos a que estava obrigado, e aqui, neste conjunto de ilícitos, as coimas são superiores, quer para pessoas singulares, quer para pessoas coletivas. E depois, um outro bloco de normas que dizem respeito à falta de monitorização, ou por assim dizer, de manutenção desses instrumentos de prevenção de riscos e de corrupção e infrações conexas, como, por exemplo, a não elaboração dos relatórios de controle, a não publicitação também desses relatórios aos trabalhadores. Portanto, podemos assim dividir as infrações contraordenações em dois blocos: um
mais grave relacionado com a não implementação dos instrumentos e o outro com a não monitorização ou manutenção desses instrumentos, o que na prática configura seria, por exemplo, criar um código de conduta e depois, na prática, não, digamos, manter o código, atribuir-lhe a sua função útil. Seria aprovar um documento para inglês ver e depois, na prática, não o pôr em funcionamento. Termino assim esta breve síntese em relação ao meu artigo, muito curto, portanto, muito mais existiria para dizer sobre este regime contraordenacional, estando certa, porém, de quando o MENAC começar a fazer o seu trabalho, certamente esta discussão será enriquecida. Obrigada a todos por me terem estado a ouvir. Muito obrigado, Ana, pela tua intervenção e excelente apresentação. E aqui também, muito, muito sintética, aliás, tal como a apresentação também, mas bastante, bastante claro e entendível. Passo então agora quer dizer, agora é o artigo do João Cravinho. O João Cravinho, portanto, não pode estar hoje presente aqui connosco. Mas, portanto, o João Cravinho, que foi, enfim, dispensa um pouco apresentações, foi deputado, enfim, em várias legislaturas, foi ministro também em vários governos, e foi um autor do pacote, enfim, do teu um pacote legislativo, precisamente do combate à corrupção. Aliás, ficou conhecido como o seu no próprio apelido, o pacote Cravinho, em 2007, se não me engano. Infelizmente, esse pacote, enfim, não foi avante, pelo menos na sua totalidade, ou na sua grande maioria, foi rejeitado, por sinal, pelo seu próprio partido. E por isso, é com muito gosto enfim, e muito orgulho que temos aqui um artigo do João Cravinho. O João Cravinho, no essencial, o artigo dele, apresenta duas propostas metodológicas. Digamos assim, no que respeita à prevenção e o combate à corrupção, nomeadamente, enfim, muito dirigidas para o MENAC, em rigor, tem que ver essencialmente a primeira proposta metodológica, tem que ver essencialmente com a discussão que deve o MENAC iniciar ou promover no que respeita ao papel das normas portuguesas anticorrupção. Na definição e estruturação dos dispositivos concretos, como ele diz, na gestão dos riscos de corrupção, nomeadamente nas entidades públicas e privadas, e deve ter um papel bastante aberto, bastante rigoroso, no que respeita à implementação do regime, nomeadamente do regime geral da prevenção da corrupção. A segunda proposta do João Cravinho, metodológica, como ele diz, diz respeito à essencialidade de a sociedade civil contribuir para um diálogo entre os órgãos de soberania, que ele defende no próprio artigo, e que o MENAC deve assegurar não só a intervenção da sociedade civil, perdão. Nomeadamente até refere a Transparência Internacional, mas não só, outras associações, como também aberto aos cidadãos, aliás, e recolher esses contributos, nomeadamente para o plano estratégico trianual, que é da responsabilidade, portanto, direta do MENAC, aliás, do presidente da MENAC, em rigor legal, e devia haver, portanto, também essa abertura. E essa participação da sociedade civil. E aliás, isto vai ao encontro precisamente, enfim, não, nós não combinámos nada, nem sequer falámos sobre isto, mas vai precisamente ao encontro daquilo que até aí já em reunião com o MENAC referiu, que é haver uma colaboração o mais próxima possível e uma intervenção até da própria sociedade civil, das organizações da sociedade civil.
neste domínio, desta área da transparência e integridade, precisamente para promover uma melhor aplicação da lei e ajudar até o MENAC a prosseguir a sua missão. Portanto, são duas propostas que estão plenamente em linha, por sinal, com a própria Transparência Internacional Portugal. O que não é necessariamente, obviamente, não é obrigatório, não é? Portanto, há total, obviamente, liberdade para que os autores escrevam os seus artigos. Passo então ao próximo artigo, que, portanto, os próximos autores, que é o Filipe Silva e a Silvia Estevão, que estão aqui presentes, e eu convido para se juntarem aqui ao meu lado, que tem um artigo sobre dois casos de sucesso, por sinal, a Transparência Internacional Portugal também interveio. E da importância destes projetos, portanto, de haver estes projetos em parceria com a sociedade civil e as entidades públicas, nomeadamente, neste caso, no processo de contratação pública e também no processo de monitorização, da execução da obra, também no âmbito da contratação pública. Portanto, o Filipe Silva, de carreira é inspetor, não é? Inspetor de carreira, é funcionário público. Aliás, quer a Silvia, quer o Filipe, são ambos funcionários públicos. Portanto, o Filipe Silva é licenciado em Gestão e Administração Pública pela Universidade Técnica de Lisboa, pós-graduado em Controlo e Gestão de Dinheiros Públicos, e é funcionário do Estado desde 1991. Enfim, já exerceu vários cargos de dirigente. E à data é assessor do Diretor-Geral de Energia e Geologia. A Silvia Estevão é licenciada em Gestão e Administração Pública pelo Instituto Superior de Ciências Sociais e Políticas, ingressou na função pública em dezembro de 1988, portanto, tem todas as características de uma pessoa resiliente. E portanto, exerce funções desde agosto de 2014, também na Direção-Geral de Património Cultural, onde é coordenadora da Unidade de Auditoria Interna desde 2015. Mais uma vez, muito obrigado por escolherem a revista Transparente e por escreverem este artigo. Passo então a palavra a vós. Muito obrigado. Boa tarde. Obrigada por quem está aqui presente, por nos irem escutar. Eu queria felicitar, desde já, a Transparência e Integridade pela bela revista Transparente. Muito sucesso e continuação, que seja o primeiro de muitos volumes. E queria também agradecer, em nome pessoal e em nome da Direção-Geral do Património Cultural, o convite que foi feito para podermos estar aqui uma vez mais a falar sobre o Pacto de Integridade. Devo dizer que o Pacto de Integridade foi um projeto que teve início em 2015. E, entretanto, já houve vários dirigentes na Direção-Geral do Património Cultural, designadamente houve três diretores-geral e houve cinco subdiretores-gerais da área, e que todos eles sempre acarinharam e promoveram que a Direção-Geral continuasse com este projeto e, sempre que possível, o divulgasse. O que também significa que todos eles perceberam qual era a importância deste projeto. Portanto, muito resumidamente, o objeto, portanto, do artigo foi contar um pouco o que era a experiência do Pacto de Integridade, que eu vou resumir também agora aqui no pouco tempo que resta, porque isto tem 6 anos de implementação e, portanto, muito haveria para contar. Mas para dizer que o Pacto de Integridade, portanto, é uma ferramenta que foi desenvolvida pela própria Transparência International e que se propõe que haja um conjunto de civis, portanto, que a sociedade civil seja chamada para acompanhar e monitorizar um projeto da administração pública. Não é um projeto qualquer, o projeto tinha que ter algumas características, designadamente tinha que ser financiado pela Comissão Europeia através de fundos
fundos estruturais, tinha que ter um valor superior a 1 milhão de euros e esse convite que a Comissão Europeia fez a todos os Estados-membros para que apresentassem projetos e participassem nessa experiência piloto, portanto, foi sujeito também a uma seleção pela própria Comissão Europeia. Foi assim que a Direção-Geral do Património Cultural surgiu neste projeto e teve como parceira para fazer precisamente essa monitorização cívica a transparência e integridade. Leia-se que os projetos da administração pública são já de si extremamente escrutinados, portanto nós temos a própria Inspeção Geral do Setor, neste caso a Inspeção Geral das Atividades Culturais, temos a Inspeção Geral de Finanças, temos o Tribunal de Contas Nacional. Depois, se formos ainda buscar os órgãos de controle da própria Comissão Europeia, temos as Direções Gerais de Auditoria e de Controlo, Organização de Luta Antifraude, o Tribunal de Contas Europeu. Portanto, há um manancial de entidades que podem supervisionar, digamos assim, e acompanhar, controlar o projeto. Mas aquilo que se pretendia com o Pacto de Integridade, e portanto o que a própria Comissão queria, era que houvesse, portanto, também um escrutínio e uma participação da sociedade civil. E foi isso, portanto, que a Transparência e Integridade conseguiu fazer no projeto que nós, Direção-Geral do Património Cultural, desenvolvemos no Mosteiro de Alcobaça. Havia vários projetos, mas foi este que, por vários motivos, foi este sobre o qual foi feita a intervenção do Pacto de Integridade. Portanto, foi um projeto, lá está, de cerca de 1 milhão de euros no Mosteiro de Alcobaça, que é um dos 25 monumentos, monumentos, museus e palácios que a Direção-Geral do Património Cultural tem, digamos, sobre a sua alçada, e que é um monumento de património da humanidade, e que, portanto, desde logo também tem uma grande visibilidade sobre tudo o que lá acontece. E para além de ter uma vez mais o escrutínio da Unesco, pronto, mais, lá está mais uma entidade. E, portanto, nós fizemos, o projeto consistiu na requalificação da portaria conventual, portanto, da entrada, e da própria loja. E, por outro lado, também havia uma outra obra, que era de conservação da fachada poente e norte, exatamente, da fachada poente e norte. Portanto, envolveu duas empreitadas e uma empresa de fiscalização. Envolveu recursos próprios da Direção-Geral do Património Cultural, como sejam os seus arquitetos e os seus engenheiros, e envolveu a unidade de auditoria interna. Na altura, eu posso dizer que quem estava realmente e quem, digamos, foi o pai deste projeto foi o Dr. Filipe Campos Silva, que foi, digamos, o primeiro subdiretor-geral envolvido neste projeto, mas, como eu digo, depois todos os outros continuaram sempre, nunca negaram a importância, nem nunca negaram qualquer contributo, nem todas as ações que depois foi necessário fazer de divulgação do projeto, sempre todos estiveram envolvidos. Portanto, o que é que aconteceu? Nós fizemos um contrato que foi assinado em um protocolo de colaboração, um memorando de entendimento, foi assim que se chamou, em dezembro de 2018, com a Transparência e Integridade. E o que é que a Transparência e Integridade tinha? Quais eram os recursos? Qual foi a valia que trouxe para este projeto? Foi, através dos seus associados e através da movimentação daquilo que são, digamos, as forças vivas daquela região, portanto, convidou a Universidade Sénior, convidou a associações culturais, associações de desenvolvimento regional, e levou, digamos, esse conjunto de pessoas a terem várias visitas técnicas guiadas àquilo que se estava a fazer no Mosteiro de Alcobaça, explicando-lhe não só o que era o Pacto de Integridade, mas explicando também, tentando captar aquilo que era a opinião pública e o envolvimento dos cidadãos num projeto, que é um projeto emblemático num mosteiro, num monumento também emblemático da comunidade alcobacense. Tinha a equipa da Transparência e Integridade, tinha uma equipa de peritos a trabalhar com eles e que trabalharam em conjunto com os nossos técnicos também da Direção-Geral do Património Cultural, portanto, desde logo especialista na contratação pública, como o Dr. Lucas Pires e outros de outras áreas, de engenharia, de arquitetura, que puderam, juntamente com os técnicos da Direção-Geral do Património Cultural,
cultural, ter acesso às peças dos procedimentos que foram lançados, procedimentos de contratação pública, porque é isso que o Pacto de Integridade pretende, é que haja transparência e rigor e divulgação pública dos processos de contratação pública que foram levados ao efeito para se fazer o que era o projeto, e portanto a transparência e integridade trouxe isso, digamos assim, para dentro da DGPC, este know-how também que tem e este acesso que tem ao público, às próprias empresas, imprensa, a imprensa regional. Portanto, houve aqui várias ocasiões, vários fóruns em que houve e há vídeos disso. Aconselho-vos, aliás, a conhecer o Pacto, este projeto, através de uns vídeos, um conjunto de 5 vídeos que estão na página eletrónica da Transparência e Integridade. São vídeos que demonstram aquilo que foi. São vídeos até muito bonitos, porque mostram, obviamente, o Mosteiro de Alcobaça também em todo o seu esplendor, e que também tiveram recursos. A Transparência e Integridade teve recursos para fazer filmagens com drones, com recursos de drones e tudo isso, coisa que, como sabem, na administração pública não é possível, não há dinheiro para isto, e também, digamos, ainda estamos uns passos atrás daquilo que são estas novas tecnologias e o que é esta nova dinâmica da administração pública. Portanto, basicamente foi isto que foi feito. Portanto, a parceria entre nós e a Transparência e Integridade foi precisamente trazer a monitorização cívica para uma obra emblemática de cerca de 1 milhão de euros no Mosteiro de Alcobaça. O que é que vem depois disso? E se calhar é o que vem muito mais depois disso, não é? É isto que tem estado a acontecer, é as excessivas intervenções, os excessivos convites que nós temos tido para falar sobre isto, porque o que é que acontece? As conclusões e o que fica de projeção para o futuro é, por exemplo, o Pacto de Integridade, ter a implementação de um Pacto de Integridade, porque uma coisa é o que a Comissão diz, não é? E a Comissão tem uma série de linhas de defesa da contratação pública, da integridade, da boa gestão pública, da boa execução dos dinheiros públicos, e tem toneladas de escritos sobre o que é que se deve fazer. Mas depois, onde é que está a prática? Onde é que pela primeira vez se pôs isto em prática? Para ver o que é bom, o que é mau, isto resulta, não resulta, como é que resultou? E portanto, digamos que nós fizemos o primeiro pacto de integridade da administração pública portuguesa, e obviamente isso depois tem as suas referências, tem a referência logo na Estratégia Nacional Anticorrupção, que está plasmada na resolução do Conselho de Ministros número 37 do ano 2021. Teve também prémios da Comissão Europeia, ainda antes disso, um prémio de excelência da administração pública em 2019, e é reconhecido, quer nacionalmente como internacionalmente, como uma boa prática. Tem um guia também de boa prática, portanto, em como é que há esta interação entre o público e o privado, leia-se o privado, a comunidade, o civil, os cidadãos, no fundo, os que pagam, os que, de onde vem o dinheiro, não é? Para se fazer aquelas obras. E, portanto, digamos que é isto que fica, e digamos que são estas as conclusões. É a satisfação de nós, DGPC, podermos ser a primeira entidade da administração pública a testar este tipo de ferramenta e servirmos como disseminadores, spillover por toda a administração pública, e podermos, portanto, nestes fóruns, contar como esta experiência foi positiva e como é importante testar as teorias que muitas vezes a Comissão Europeia, ou seja, quem for, neste caso agora estamos a falar aqui da Comissão Europeia, mas que são dadas como boas práticas, são incentivadas, são postas no papel, mas depois muitas vezes há muita dificuldade em pôr isto no terreno. E nós, portanto, foi isso que fizemos. E pronto, basicamente, acho que não vou exceder mais, porque acho que já deve ter ultrapassado o meu tempo. Para mim é sempre complicado, não é? Falar depois da intervenção da doutora Silvia, praticamente isso tudo. De facto, o que eu vinha falar, o artigo tem duas componentes. Tem uma componente ligada e associada de descrever, e o outro tem a ver com um outro projeto envolvido por uma outra entidade pública, que é a Direção-Geral de Energia e Geologia, toda a gente conhece, especialmente em que seja para os processos da concessão do lítio, etc.,
as energias renováveis, etc. Bem, não é isso que me traz cá, porque são áreas de negócio da Direção-Geral e eu trato mais das áreas de gestão. O que é que está lá no artigo, que foi escrito com a autoria com a doutora Silvia, enfim, também participei no projeto O Pago de Integridade, como é lá que vou te explicar, e queria agradecer mais uma vez o convite que o Nuno fez, que me fez o convite exatamente na cerimónia de encerramento e na distribuição dos prémios na Fundação do Século. E eu, pronto, pensei, pá, Nuno, eu não sou praticamente um teórico, não sou um estudioso, sou interessado, trabalho na administração pública, de facto não há muita sensibilidade, de facto, na área da administração pública para estas temáticas da corrupção e da prevenção dos riscos associados. É um tema que as pessoas não gostam de falar. Eu tenho 32 anos, 33 anos de função pública, são temas que há uma grande resistência em falar. São temas que as pessoas sentem-se um bocado um certo incómodo em falar nesses temas. A administração pública nestas áreas está muito fechada. Nota-se especialmente nisso. Nota-se especialmente, por exemplo, na necessidade agora de replicar projetos como, por exemplo, o Pacto de Integridade, não é? Projeto que teve tanto sucesso. Se calhar a abertura para aplicar este Pacto de Integridade, expandir este Pacto de Integridade a entidades públicas ou entidades ligadas às autarquias locais, será extremamente difícil, haverá muita resistência. Quem é a entidade, quem é o dirigente, quem é o político que sujeita-se a ser avaliado pela população ou por uma bateria de peritos ligados a organizações da sociedade civil? É muito difícil. Acho que ainda falta caminhar muito nessa questão, na mentalidade, na abertura para o mundo, que muitos políticos ainda têm muita resistência a essa questão. Porque acham que a única posição que a sociedade civil faz é no dia das eleições. E acham que para isso cumpriu a democracia no dia das eleições através do voto, não é? Há quem costuma dizer que a democracia esgota-se no dia do voto, não é? E sai daquele dia e termina aquele dia com o voto. Eu acho que não. Eu acho que nós devemos ser sociedades mais interventivas, mais responsáveis. Porquê? Porque nós temos aqui um problema que é este, que é importante. Nós estamos a gerir dinheiros públicos. Dinheiros que vêm de onde? Vêm dos impostos portugueses. Se não vierem dos impostos portugueses, vêm da dívida pública. E nós vamos ter que pagar a dívida pública. Podemos não pagar a esta atual geração, mas a geração dos nossos filhos, dos nossos filhos vai pagá-la. E, portanto, se estamos a falar em dinheiros públicos, a preocupação de nós, enquanto cidadãos, nós, enquanto contribuintes, não é? Deverá ser muito maior. Devemos ter de estar mais envolvidos. Isto é apenas aqui. E acho que este trabalho tem que ser realizado, este trabalho de mudar a mentalidade das pessoas, cultivar essa mentalidade, quer do lado da sociedade, quer do lado do próprio Estado. Relativamente ao projeto que eu relato do Educação para a Integridade, é muito simples, vou só terminar. É um projeto que não tem envolvimento, enfim, a Transparência Internacional participou neste projeto, nós tivemos um protocolo. Esta medida decorre de um conjunto de medidas que tem a ver com o plano de gestão do risco de corrupção da Direção-Geral de Energia e Geologia para o período 2021-2025. Nós tínhamos ali duas medidas de alta tecnicidade e por isso pedimos o apoio à Transparência Internacional, para o qual, neste caso, desculpem, à TIAC, para o qual solicitámos e celebramos um protocolo de colaboração para essas duas medidas. Um foi o apoio que nos deram na operacionalização de um tema que está a ser falado, já foi falado pelos colegas anteriores, que tem a ver com o cumprimento do programa normativo para a administração pública, que é a criação de um canal de denúncia. Portanto, isso é um tema que, enfim, já se falou aqui e vai-se falar mais. E outra foi um projeto muito interessante, muito pequenino, quisemos falar que foi Educação para a Integridade. Achámos interessante. Vamos fazer um projeto completamente inovador. E então vamos abrir uma casa que trabalha nas áreas, que é uma casa muito técnica, e conseguimos convencer o diretor-geral na altura a abrir e fazer um projeto nesta área. Foi logo abraçado. Isto é muito importante na administração pública. Quando os diretores-gerais, os líderes, os dirigentes, não é? Alguns são dirigentes e não são líderes. É o problema, um é dirigir, outro é ser líder. Quando temos a sorte de ter um diretor que abraça um projeto, o projeto faz. Quando existe resistência, o projeto não se faz, não é? Portanto, tivemos a sorte, conseguiu ver, para além de. Conseguiu-se pensar fora da caixa, não é? E então, sim, senhor, e associámos este projeto muito interessante, para além da TIAC. Foi a Fundação do Século. A gente conhece a Fundação do Século, não sabem? É uma fundação centenária, que tem um papel muito importante como instituição, enfim, uma IPSS, destinada fundamentalmente a apoiar as crianças e também não é só os adolescentes, e também os idosos. Com a situação que vive o país, cada vez servem mais, apoiam cada vez mais as famílias. E também é interessante, também nos últimos anos, tem dado um grande apoio também aos migrantes, portanto, aos imigrantes. É interessante é ver na cerimónia de encerramento, isso é ver que no momento da distribuição dos prémios, depois das ações que foram desenvolvidas, principalmente o Integrity Bootcamp, não é?
Isso está tudo relatado no artigo, não vou perder tempo. Interessante ver isso, comove um bocado as pessoas, porque achamos que foi um projeto que, de facto, superou as expectativas e gostaríamos que estes projetos fossem replicados. Aliás, nós terminamos o artigo dizendo: se da leitura deste artigo Chico Mesa Silva, resultar uma sensibilização por parte das entidades públicas para este tipo e outro tipo de iniciativas com a sociedade civil, já é motivo de grande satisfação para todos nós. Mas o grande momento foi exatamente a distribuição dos prémios no final da cerimónia, em que nós vimos fundamentalmente o quê? Vimos adolescentes, jovens entre os 12 e os 16 anos, não é? Pessoas que tinham, olha, eram pessoas que provenientes de famílias, enfim, não vou dizer destruturadas, mas enfim, pessoas jovens que vinham, por exemplo, dos países de leste, jovens que vinham de países africanos, jovens portugueses, e portanto todos eles aí perfeitamente competentes, satisfeitos. Perguntei se estavam interessados na continuação deste tipo de iniciativas. Sim, continuamos interessados, gostamos de apoiar. Obviamente que agora, obviamente nós também na área da energia também queriam também conhecer questões de natureza, com a questão da eficiência energética, a pobreza energética, que é uma coisa que afeta muita gente, mas foi bonito ver que tínhamos lá russos, ucranianos, tínhamos cristãos, tínhamos ortodoxos, tínhamos muçulmanos, tínhamos, penso que até inclusivamente, enfim, portanto, da religião judaica, e foi extremamente interessante. E eles estavam extremamente felizes, para mim foi um motivo de grande satisfação. O diretor-geral da energia que estava lá também a presidir, como sabe, com o Nuno, com a Karina, adorou, e acho que, de facto, dignificou o Estado. Acho que este tipo de políticas públicas são políticas públicas meritórias e que devem ser, como é que eu ia dizer, apoiadas, incentivadas, reconhecidas, e isso dá-me, a mim pessoalmente, é um grande prazer enquanto cidadão português, enquanto funcionário do Estado português. Obrigado. Tenho mais nada a dizer. Obrigado. Muito obrigado aos dois pelo excelente artigo e também pela vossa partilha, e também que muito orgulha a TI, e por isso o nosso muito obrigado. E sabemos que quer a Direção-Geral de Património Cultural, quer também a Direção-Geral de Energia e Geologia, portanto são nossos parceiros, e portanto e estamos sempre também ao dispor para continuar essa própria e aprofundar essas parcerias. Bem como também com outras entidades públicas, que seria até bom sinal que houvesse mais entidades públicas a quererem também pilotar, digamos assim, estes projetos. O próximo artigo é do Sérgio Laranjinho, eu penso que estará aqui. Está via Zoom. Muito boa tarde. Portanto, o Sérgio Laranjinho é docente da Unidade Politécnica do Instituto Universitário Militar, licenciado em Direito pela Universidade Autónoma de Lisboa e também licenciado em Ciências Sociais pela Universidade Aberta e também licenciado em Educação pela Universidade Aberta, e é investigador em Política de Cooperação para o desenvolvimento. O artigo é sobre a transparência como controle preventivo da colusão na contratação pública e tece, portanto, algumas reflexões sobre isso. Portanto, Sérgio, muito obrigado pelo seu artigo, muito obrigado pela sua partilha e também pela sua presença, e pronto, tenha a palavra. Muito obrigado. Obrigado, boa tarde, espero que esteja a me ouvir bem. Não sei se me estão a ouvir bem. Sim, muito bem. Obrigado. Boa tarde, mais uma vez. Quero agradecer a oportunidade de exprimir aqui algumas considerações e poder contribuir para a sensibilização de um tema que eu próprio, que já trabalho na contratação pública desde 2006, como técnico, nunca tinha pensado no assunto. A partir de 2020, comecei a abordar estas questões na formação da área da contratação pública, e é um tema realmente de veras importante, e é aquilo que me trouxe aqui. Em segundo plano, gostava de dar as felicitações pela excelente iniciativa da Transparência e Integridade, do qual eu sou sócio já há alguns anos, embora nem sempre presente, nem sempre por contribuição como ativa, mas sou sócio e acredito na causa. Sou um dos próprios crentes
desta causa. Felicitação também na pessoa do Sr. Presidente e com todos os colaboradores. A revista ficou espetacular, ficou, como se diz, muito boa, muito boa. O meu artigo, certeza que não terá a qualidade dos colegas de painel, mas essencialmente o que é que eu venho aqui falar? Sobre o problema da transparência, que aparentemente todos nós estamos de acordo, é um princípio que deve reger a parte da contratação pública, mas que a doutrina tem identificado, a literatura tem identificado, que a própria transparência tem um efeito, uma externalidade negativa, que é, de alguma forma, facilitar a colusão ou as práticas, de alguma forma, as práticas ou atos em que os fornecedores, na parte da contratação pública, os acordos que eles possam fazer de forma a falsear essa concorrência. O meu artigo é essencialmente teórico, para já, porque são as primeiras reflexões, e essencialmente ele procura identificar alguns desafios. Primeiro, chamar a atenção, a colação, de alguma forma sensibilizar a comunidade, exatamente, deve-se pelas práticas preventivas. Este desafio do cumprimento da obrigação de transparência nestes procedimentos de contratação pública podem ter, de alguma forma, um efeito de facilitar essa colusão pela própria disseminação da informação. Esta questão tem sido identificada, não muito em Portugal, pelo menos não é muito a doutrina que aborda esta questão, de que a transparência pode induzir ou estimular fenómenos de colusão entre os concorrentes. De alguma forma, porquê? Porque os mercados de contratação pública estão altamente concentrados, não é? Não nos podemos esquecer que o mercado está altamente concentrado. Nós, o tecido em Portugal é de pequenas, médias e microempresas, e a contratação pública em muitos níveis. Estamos a falar do poder local, mas estamos a falar, por exemplo, no poder regional, não é? Portanto, essa é a grande dificuldade. Há alguns estudos que têm identificado que 20%, estas práticas exclusivas, acrescentam 20% aos preços. Isto é, nós acabamos por pagar, o erário público acaba por pagar mais 20% do que se não houvesse estas práticas exclusivas, estes acordos, não é? Que devem falsear a concorrência. A própria Autoridade da Concorrência, um dos objetivos estratégicos de 2023 será desenvolver práticas e ações de sensibilização contra o conluio. Este conluio está diretamente relacionado também com as questões da corrupção, e sem dúvida, pode estar a ligação. De alguma forma, eu quero frisar estes aspectos, que é um possível conflito entre um bem jurídico, será necessariamente a transparência como sinal de qualidade democrática, como possibilidade ou como medida de responsabilização política, social, da administração pública perante o cidadão, e a questão da concorrência, por outro lado. Portanto, o meu artigo frisa-se exatamente nessa possível conciliação, se é que é possível essa conciliação, e eu acredito que sim, e nós podemos proteger estes dois valores, O portal social, só para vos dar um exemplo, o portal social dos contratos públicos acaba por ser um mecanismo que facilita ou pode facilitar o acordo entre os próprios fornecedores, mas ele próprio é um mecanismo que permite às autoridades e à própria sociedade escrutinar estes acordos, possíveis acordos dos fornecedores. Acaba por ter este quase duplo uso, vamos dizer assim. É necessário mecanismos que de alguma forma possam compatibilizar estes dois princípios, estes dois valores, e eu acrescento dou alguma nota de algumas regras, de algumas boas práticas que podem ser implementadas, de alguma forma podem mitigar o risco sistémico, quase sistémico, dos acordos dos fornecedores, nomeadamente, por exemplo, através da diversificação dos fornecedores, através da promoção das pequenas e médias empresas, de alguma forma
de alguma forma alterar, haver uma rotatividade de fornecedores, o desenvolvimento da formação dos profissionais, é uma coisa que eu defendo, é uma situação que eu defendo, só se consegue boas práticas da administração pública, na área da contratação pública, se houver funcionários, se houver agentes, se houver profissionais altamente especializados e formados, e através da formação, nomeadamente até mesmo os códigos de conduta, como hoje em dia já são exigências, e mesmo a proteção dos denunciantes, como aqui os colegas de painel já falaram, já referiram, tudo isto são regras, procedimentos que podem, de alguma forma, mitigar este risco desta colusão, deste risco de colusão entre os fornecedores. Eu acabo por defender, e acredito realmente nisso, de que no fim do dia, se houver, se depois de uma tentativa de compatibilização, uma concordância prática, como dizem os juristas, dentro destes dois valores, nós devemos dar relevância, primeiramente, à transparência, pela própria possibilidade que dá em relação à responsabilidade social, responsabilidade política dos dinheiros públicos, do uso dos dinheiros públicos, não é? É uma questão de democracia, é uma questão quase de existencial, se nós quisermos ter uma contratação pública ao serviço dos cidadãos. Não vos vou amassar mais. Mais uma vez, agradecer a oportunidade, o tema e felicidades para a Transparência Internacional. Muitos anos hão de vir, de certeza absoluta. Ainda com melhor com outras intervenções e com outras práticas que é necessário um reconhecimento da sociedade civil. Obrigado. Muito obrigado, Sérgio. Parabéns pelo artigo e também pela intervenção. E agradecendo também os votos. Passando ao próximo artigo, é do Bernardo Marques Vidal, que não está, também não pode estar presente aqui hoje connosco. Portanto, o artigo tem como título Portugal Confidencial. O artigo mapeia o regime da informação classificada. Portanto, defende, enfim, aqui algumas questões relativamente à revisão da classificação documental. Diz que a legislação está desatualizada, que a legislação é incompatível com as exigências de transparência que hoje, portanto, existem, inclusivamente até no direito português, e também alude à falta de transparência dos processos de classificação da documentação. Portanto, é um artigo que eu também convido a todos a lerem, e pronto, não, penso que tentei resumir ao máximo, portanto fica aqui um convite à leitura. Como já estamos, enfim, já a queimar muito do nosso tempo, portanto vou passar ao próximo artigo, é o oitavo, portanto o antepenúltimo artigo que temos, é do Gustavo Maciel. O Gustavo está aqui connosco, portanto convidava o Gustavo para vir aqui para o meu lado. É investigador doutorando em políticas comparadas no Instituto de Ciências Sociais da Universidade de Lisboa. É mestre em Ciência Política pela Universidade de Aveiro e licenciado em Ciências Económicas pela Universidade de Brasília. Portanto, isto está a fazer uma tese de doutoramento no que respeita à tolerância à corrupção na democracia. E o artigo, como também já referi, portanto, um pouco é sobre a análise que faz, uma análise regional sobre porque é que os cidadãos, enfim, de certo modo, apoiam, entre aspas, portanto, nomeadamente certos candidatos políticos envolvidos em atos de corrupção. Portanto, oxalá tenhamos a resposta. Bom, primeiramente obrigado por todos pelo convite, primeiro pelo convite por estar aqui presente para poder fazer essa apresentação, que eu vou tentar fazê-la muito sucintamente, e obrigado também pela oportunidade de participar, eu acho que dessa iniciativa que eu desde o início sempre referi
com muito gosto da importância, da relevância de se ter uma revista. Eu já falei isso em uma outra oportunidade e repito, acho que eu não tenho conhecimento de uma outra, de um outro capítulo da transparência, pelo menos em nível europeu, que tenha uma revista que se dedique e se debruce especificamente sobre a temática da corrupção e dos assuntos correlatos. Eu acho que é uma excelente iniciativa e que oxalá que siga para outros, outros países, enfim, para outras esferas. Sem perder muito tempo, para tentar ser bastante sucinto em relação ao que vai ser aqui apresentado, a minha ideia é muito simples, muito mais do que trazer qualquer trabalho de inferência estatística, e só faço essa ressalva já desde o início. O trabalho que foi feito aqui é muito mais um exercício de procurar respostas, na verdade, criar perguntas para procurar respostas sobre algo que muitas vezes em Portugal não é bastante considerado, que é o quê? A questão da regionalização, ou seja, até que nível nós devemos olhar não só para o nível país, em termos de corrupção, mas também descer um pouco mais, trabalhar com um nível um pouco mais próximo dos cidadãos, nesse caso nem é o mais próximo, mas é o que, enfim, nós tínhamos algum tipo de informação, de dados para poder, pelo menos, discutir isso em um nível abaixo do nível país, Portugal. Por que que eu digo isso? Porque quando se olha, por exemplo, para as iniciativas que existem, da própria Transparência Internacional, com o Global Corruption Barometer, que trabalha basicamente entre comparações de países, ou mesmo nos dados que nós temos disponíveis do Eurobarômetro, que também enfatizam as diferenças que existem entre países. Pouco se discute em nível europeu o que existe em termos NUTS 2, ou seja, abaixo da esfera do nível país. O que eu apresento aqui é basicamente uma parte de dados que foram coletados recentemente num projeto do Instituto de Ciências Sociais da Universidade de Lisboa, que abordou ou tentou procurar informações sobre como os portugueses reagem a diversas dimensões do fenômeno da corrupção. E isso que eu estou a apresentar aqui nesse primeiro slide é basicamente uma das perguntas que existiam no inquérito que foi apresentado aos cidadãos entre fim de 2020 e início de 2021. Basicamente para dizer que são seis dimensões que foram avaliadas em termos de o porquê que o português ele acaba por votar ou aceitar, na verdade, a eleição de candidatos que participem ou que tenham, de algum modo, se envolvido em casos de corrupção. E esses foram as justificações mais plausíveis que nós obtivemos, inclusive, depois de perguntar em focus groups diretamente a pessoas que eram aquelas que faziam mais sentido para que tivessem constado do inquérito. Basicamente, uma das mais famosas é a questão mesmo do rouba mais faz. Outras, para além dessa, que todos são corruptos, uma certa relação de gratidão no que acontece na relação, uma descrença total no, no, nas esferas de justiça, a integridade não sendo uma prioridade, e, por fim, tem a mesma cor política. Pode passar, por favor, para o próximo slide. Isso aqui é a fotografia Portugal, sem o detalhamento NUTS 2 por regiões. Basicamente, o que se tem é, numa escala que ali está simplificada de 3 a 9, mas que varia, como foi observado, de 0 a 10, um valor médio bastante elevado em todas as dimensões que foram avaliadas. Todas as justificações, basicamente, tiveram resultados relativamente parecidos. O que tende a nos fazer acreditar, de alguma forma, que os motivos são basicamente os mesmos, não existe uma preferência específica para cada um desses motivos. Alguma relevância maior, um pouco, numa descrença na justiça e também no fator político, ou seja, na questão partidária, como sendo algo importante para, enfim, motivar o porquê de se votar em candidatos corruptos. Pode passar já para o próximo.
Quando se olha para as regiões, já se tem uma fotografia um pouco mais diferenciada, ou seja, aquela suposta homogeneidade que existia à partida, ela já não se repete da mesma maneira. É, basicamente, para enfatizar alguns dados aqui interessantes, e não vou me limitar a descrever tudo que está, eu não vou exaurir tudo o que tem de informação, porque muito está constado dentro do artigo, mas eu vou colocar aqui algumas questões interessantes que podem ser apresentadas, que sobressaem quando se olham as regiões. A primeira delas, eu acho que diz respeito à questão da região de Lisboa. Quando se tem, aqui não é possível fazer a diferenciação, porque foi uma simplificação gráfica, mas o primeiro item, onde aparece mesmo uma pessoa quase que a correr, que está em vermelho, quando se olha para o gráfico de Lisboa, essa é a barra que fala sobre o rouba mais faz. E esse rouba mais faz, ele se destaca como justificação para se votar em corrupto na região de Lisboa, exclusivamente como sendo a mais importante. Ou seja, no contexto de Lisboa, isso é algo que sobressai. Outra questão interessante tem a ver com as ilhas, com as regiões autônomas, Açores e Madeira, onde o principal motivo relatado diz respeito basicamente à questão de uma descrença na justiça. Ou seja, existe talvez um certo isolamento, mesmo que geográfico, que talvez se traduza em algo que possa ser refletido exatamente nessa descrença, pelo distanciamento geográfico, talvez algo que possa ser explorado com mais detalhamento. O Alentejo se sobressai por níveis bastante diferenciados, em uma média muito mais inferior em relação ao resto do país. E basicamente com valores muito abaixo da média, entre 4 e até alguns bastante mais baixos, mas todos eles muito parecidos, mantendo muito aquela perspectiva, quase que um retrato Portugal, mas com valores mais moderados. Já no Algarve, o que se destaca é quase que uma relação de gratidão em relação a uma motivação para se votar em candidatos corruptos. Ou seja, é no Algarve onde se tem o um valor mais elevado em termos de gratidão como motivação. Isso é algo também interessante de se perguntar pelas próprias dinâmicas regionais o porquê dessa justificação que pode estar a dizer algo sobre o que acontece em termos regionais. Para o norte, é importante, tanto que para o norte e para o centro, o valor, o critério que mais se destaca tem que ver com a mesma cor política. Não é tão destacado quanto nas outras regiões, mas também dá a entender que quando se sobe para o norte do país, o que sobressai em termos de motivação para votar em candidatos corruptos é o vínculo partidário. Podemos passar já para a próxima. Em termos de conclusões muito rápidas e básicas, que não é para exaurir tudo que está escrito mesmo, como eu falei no capítulo, no artigo, perdão, é possível verificar claramente que existe uma quase que uma tendência natural, uma necessidade para se desenvolver algum tipo de plano que não foque só, não seja enfatizando sempre a questão país, mas sim que desça esse outro degrau para um nível mais baixo, não só das regiões, mas também em outros níveis ainda mais próximos, mesmo autarquias, etc., que possam traduzir políticas mais específicas, mais detalhadas para as regiões, para casos concretos dentro de Portugal. Uma segunda conclusão é que, mesmo como eu já mencionei, existe uma tendência em Lisboa para uma construção do rouba mais faz como sendo o principal motivo para se votar em corruptos. Ou seja, existe algo a se destacar nesse caso, que é uma execução de política anticorrupção eleitoral mais transversal e focada mesmo na questão do rouba mais faz, desconstruir, na verdade, essa relação de rouba mais faz, no caso de Lisboa como capital. Na Madeira e no Alentejo, houve bastante espaço, como está aqui relatado, para desenvolvimento de políticas de sensibilização eleitoral junto aos mais jovens. Eu não entrei em relação aos, aos,
aos critérios que foram usados para também discriminar, para analisar cada uma dessas regiões, que foram basicamente a idade, a exposição aos média nas redes sociais e também a questão da participação política e como outros critérios que foram utilizados para dizer que basicamente os mais jovens no, na Madeira, como no Alentejo, eles tendem a se sensibilizar mais com a questão da corrupção. Já nos Açores, é basicamente o oposto. São os mais idosos que se tornam o foco de políticas por serem aqueles que relatam um maior nível de concordância com as. Eu não diria nem de tolerância, mas pelo menos de concordância com as afirmações que foram apresentadas. E, por fim, é uma igual preocupação que basicamente foi transversal em relação a todas as regiões, em se preocupar basicamente com populações que têm que estejam em contexto de vulnerabilidade. Estudantes, cidadãos em situação de desemprego, porque independentemente do sentido, aumentando ou diminuindo a aceitação por esses comportamentos que foram apresentados em cada um dos motivos, sempre são os mais extremados, ou seja, basicamente para dizer que a situação de vulnerabilidade faz com que exista ao menos uma reação mais forte, mais ruidosa em relação à corrupção, algo que precisa ser bastante explorado. E essa é a minha contribuição singela, foi uma tentativa simples mesmo de tentar explorar inicialmente algumas dimensões abaixo do nível nacional para tentar trazer respostas poucas, mas talvez criar algumas perguntas do porquê que essas diferenças ocorrem. Bom, e é isso. Obrigado. Obrigado, Gustavo, pela excelente apresentação e também pelo excelente artigo. Aqui, alguns dados no artigo são bastante interessantes e até bastante, penso eu, bastante originais até, nesta perspectiva. E dou de seguida então agora as boas-vindas ao António Pedro Dores, que está connosco via Zoom. E é professor de Sociologia, sociólogo abolicionista especializado em violência, autor do blog Libertação do Império, da coluna de Soslaio e de vários livros, entre os quais O Estado Social Real e Reeducar o Século XXI, e também Reeducar o Século XXI, Libertar o Espírito Científico. Além disso, o António Pedro Dores é um dos fundadores da TIAC, portanto, da Transparência e Integridade, pelo que redobradamente é um prazer não só receber o seu artigo, como também pela sua presença e ter aqui, ouvirmos aqui a sua apresentação do seu artigo. Muito obrigado pode avançar, António. Obrigado. Muito obrigado, eu espero que me estejam a ouvir em condições. Bem. Eu primeiro queria participar, evidentemente, no lançamento de uma revista como a Transparente, para mim era importante, e pensei na minha contribuição como dar uma resposta a uma preocupação minha que tem a ver com o facto de a luta contra a corrupção ter sido politicamente, digamos assim, subvertida pela extrema-direita, que usa a corrupção como um meio de ataque para a democracia, e isso incomoda-me bastante, e por isso pensei que foi a partir daí que comecei a pensar em escrever qualquer coisa para contribuir para a revista. No fim, talvez pensando melhor agora, talvez devesse ter sido mais pragmático e ter dado um ênfase não ao problema inicial, mas à conclusão final, que talvez seja mais interessante para todos. E, portanto, eu diria que o meu objeto de estudo, ou o meu objeto de reflexão, foi a estratégia pragmática a longo prazo para a TIAC, e a minha conclusão foi
que talvez fosse útil, não só para a ATIAC, mas também para a sociedade civil, que houvesse uma tentativa, uma exploração da possibilidade de aliança entre duas, eu ia chamar movimentos sociais, não sei se é bem o termo, mas duas dinâmicas da sociedade civil, uma representada pela Transparência Internacional, outra pela Amnistia Internacional, em que as suas especializações, aparentemente bem diferenciadas, se calhar são mais convergentes do que nós podemos pensar. E o que me levou a pensar isso foi, além de ter sido ativista dos direitos humanos e, portanto, ter sempre os direitos humanos um bocadinho presentes, foi o facto de, na altura, a propósito das comemorações dos 50 anos do 25 de Abril, eu ter ouvido, praticamente no mesmo dia, não sei exatamente agora dizer, mas praticamente no mesmo dia, a Transparência e Integridade falar nos mesmos termos da Amnistia Internacional a respeito do convite que foi endereçado pelo Estado português para o presidente angolano para estar presente, para se fazer representar nas comemorações oficiais dos 50 anos do 25 de Abril. E, portanto, aí está um campo em que, aparentemente, o que existe é uma coincidência de posições entre duas entidades, duas dinâmicas que têm lógicas próprias e autónomas, mas que não convergiram, aconteceu fazerem uma declaração semelhante. Porquê é que isto é importante ou porquê é que isto pode ser importante? Isto pode ser importante porque nós falamos muito da sociedade civil, mas também sabemos as dificuldades que a sociedade civil tem para se afirmar, seja porque, como foi dito aqui, por várias maneiras, há uma certa impermeabilidade do Estado, para já não falar das empresas, à existência ou à participação da sociedade civil, mas também há alguma incapacidade dessa sociedade civil de se afirmar, de ir à luta, digamos assim, até porque tem falta de instrumentos, não é? Portanto, em termos financeiros, em termos de responsabilidades, como também já foi falado aqui por outras pessoas. Um conceito que circula nos meios académicos é o que se chama intersexualidade. Ou seja, a ideia de que para se transformar efetivamente a sociedade, no sentido daquelas pessoas que entendem que a transformação é prioritária numa fase, enfim, de crises várias que se acumulam, a intersexualidade o que propõe é que a sociedade civil, precisamente, se organize de forma não concorrencial, de forma supletiva, de forma a criar sinergias, de modo a, em vez de tornar o seu objeto de intervenção especializado o mais importante e o único, transformá-lo numa oportunidade de relacionamento com outros movimentos sociais, digamos assim. Muito bem. Se a comunicação estiver, se estiver a ouvir, é suficiente para você que tenha pouca. Sim, estamos a ouvir. Apesar de não estamos a ver, mas parece. Isso é muito importante. Eu posso desligar a câmara também. Porque aqui, se calhar, a rede é baixa. Pronto, mas portanto, para acabar só também, a minha proposta, precisamente, era que a Transparência Internacional, que só pode ser a direção, seja a nacional, seja a nível europeu ou mundial, possam exatamente explorar as convergências que possam existir entre estas duas organizações, que têm uma presença global e que também têm presenças locais, de modo a que as suas potencialidades venham a ser aumentadas, melhoradas com essa colaboração
E portanto, não me parece que haja alguma incompatibilidade. Há, com certeza, falta de recursos, falta de meios, será mais trabalho, mas, ao mesmo tempo, ambas as organizações têm os seus ativistas, os seus grupos a funcionar, e, portanto, pode ser que isso possa ajudar de algum modo. E é essa a minha contribuição, é um bocadinho. Enfim, é a contribuição que é possível. Muito obrigado pela disponibilidade, sobretudo parabéns pela revista. Foi um prazer poder colaborar. Fico muito honrado de ter sido, o texto singelo ter sido publicado. E parabéns. Obrigado. Muito obrigado, António, e parabéns pelo seu também artigo e pela sua intervenção sintética, o que também ajuda-nos aqui agora a gerir melhor o nosso tempo, que já vai para além portanto, do previsto. Temos, portanto, a última intervenção, o último artigo é da Maria Teresa Golão, que é licenciada em Direito pela Universidade de Lisboa. Tem uma experiência de 30 anos nas áreas do ambiente e da sustentabilidade em Portugal, a nível nacional e internacional. É também uma das fundadoras da Transparência Internacional, convidada, portanto, Teresa Pavisa aqui para o meu lado. Muito obrigado. E venho-vos falar sobre, precisamente, a agenda ESG, a boa e a má, moeda e os problemas, alguns dos problemas que associados. Portanto, também a este mecanismo, nomeadamente mecanismos no que respeita às informações e àquilo que é reportado, e à transparência daquilo que é reportado, e à fidedignidade, digamos assim, também daquilo que, à integridade, no fundo, do que é reportado, e um pouco também da litigância que está também a suscitar, digamos, estes reportes. Mas pronto, mas eu não sou especialista nesta área, portanto vou passar então à Teresa para nos falar sobre então o seu artigo. Muito obrigado, Teresa, mais uma vez. Obrigada, Nuno, muito obrigada à Transparência Internacional, mas as minhas primeiras palavras é de uma enorme felicitação da Transparência à direção e à sua equipe sobre este trabalho de mostrar aos portugueses e até aos capítulos internacionais esta experiência de fazer uma revista dedicada às questões da transparência. É de facto bem-vindo. Eu vou ser muito sucinta, porque o tempo já tarda e poderá haver algum debate, mas esta sigla ESG é hoje uma sigla que entrou pela nossa casa adentro, entrou no sistema financeiro em 2004 e chegou hoje a um movimento que hoje assistimos, por exemplo, os seis portugueses, os jovens portugueses, que estão no Tribunal de Justiça a litigar contra 32 países, não Estado-membro, 32 países, invocando que os incêndios de 2017 em Portugal foram causados, causa direta, o um efeito direto das, do, das, da desatenção do Estado português relativamente às alterações climáticas e ao aquecimento global. Este movimento destes jovens que hoje se discute mostra é um David contra Golias. Aliás, a transparência, a TI, é ela mesma um Golias e um David contra Golias. É um movimento que se afasta muito daquilo que nós fizemos e que lemos em 1962, da Primavera Silenciosa, do relatório de Brundtland, da ECO22. E sem poder falar aqui deste OC, deste movimento OC, deste clima, deste preocupação planetária sobre as questões ambientais, aliás, como um momento mostradas ontem, estes jovens mostraram, vão mostrar, ou podem mostrar, que a sociedade civil pode ser atuante. E este, de facto, é o ponto. Eu convido a ler o meu artigo. O meu artigo tem alguns números bastante interessantes, digo eu, sobre o mundo financeiro. E o facto de as perdas globais dos danos ambientais são calculados este ano em 270 mil milhões de euros, as 40% dos fundos mundiais estão
alocado já, de alguma forma, a um nexo causalidade de ESG. Portanto, o que é o ESG? São fatores ambientais, pegada carbónica, economia circular, sociais, como a igualdade, a diversidade, a educação e, por fim, a governança, que é aquilo que nos traz aqui, que é a questão dos direitos acionistas, igualdade de género nos conselhos de administração, ética nos negócios, luta contra a corrupção e integridade. É um tsunami metodológico que nós assistimos. E eu convido, de facto, a ler este artigo, porque mostra que o ambiente hoje já não se circunscreve a esta leitura pueril dos recursos naturais, mas antes está no mundo financeiro, que é, aliás, o mundo financeiro que vai obrigar a este movimento de alteração dos comportamentos. Como dizia o Nuno, as obrigações de reporte são muito ambíguas. A ambiguidade não tem implicado a transparência. São centenas de formas de classificação do que se entende por uma atividade sustentável, e esta há um longo caminho a percorrer, e este, como eu ontem eu lia, esta religião do ESG hoje tornou-se muito mais um voodoo, porque é uma coisa absolutamente ininteligível. Por isso, o apelo a esta Transparência Internacional já o fez, o apelo a uma esclarecimento e um movimento de clarificação destes novos formas de negócio, das formas de reporte. A Comissão Europeia tem vindo a fazer, tenuamente, diria, desde 2018 até agora, julho de 2023, um pequeno passeio pela praia, neste sentido, mas com esta a Comissão tem sido até, não sou ser ingrata, incisiva neste tema. Mas Portugal, eu diria, está muito rudimentar, é muito rudimentar na sua forma de ESG. O PRR, esperamos que dê aqui uma nova revolução à taxonomia. Guardaria que com muita ansiedade ver o que é que o PRR diz relativamente a estas divulgações não financeiras. E este tema é um tema que nos vai estar na agenda durante os próximos anos, e a Transparência Internacional, neste seu caminhar sempre com muita coragem, com certeza que o irá estar atenta a esta nova metodologia e a esta nova abordagem, a esta nova agenda regulatória e política europeia. Muito obrigada, Nuno. Muito obrigado, Teresa, pela excelente intervenção e também o artigo, que nos suscita, de facto, bastante aqui reflexões, e provavelmente é, sem dúvida, o artigo de futuro, de presente e futuro, porque estas questões já são bastante presentes hoje. E com certeza que a transparência e a integridade vai acompanhando este tema, que, enfim, não deixa de estar próximo em algumas partes da nossa própria agenda. Apesar de ser já passa das 6 horas, eu não sei se há algumas questões que foram postas no chat. Eu não estou a ver o chat, ou se há algumas questões dos presentes que gostassem, aproveitando, caso ainda estivessem aqui os autores. Enfim, eu sei que já passa da hora, já se pode considerar um abuso. Mas se... Pronto, muito bem. Pronto, isso é sinal de que os autores e os oradores foram bastante claros no respeito aos artigos. Só mencionar, então, que a revista está disponível online no nosso site, transparência.pt. E mais uma vez, enfim, finalizando, agradecer os artigos que foram selecionados, os autores, agradecer aos autores dos artigos que foram selecionados e também dos não selecionados, e agradecer também a todos os presentes, esperando que, enfim, que seja o número um de muitos números, e que possa, portanto, no futuro e com as próximas direções, com certeza, continuar esta revista, que é uma publicação, portanto, anual. Muito obrigado a todos, e até uma próxima oportunidade, um próximo evento. Para os associados, recordar que há eleições no próximo sábado.
portanto, no dia 30, às 11, enfim, às 10 horas, mas a segunda hora é às 10 ou 10 e meia? É às 10, pronto, ok. Como é difícil ter mais de metade das pessoas presentes, portanto, dos associados. Portanto, então às 10 não, para os associados vai haver eleições em formato híbrido e portanto, também convida-se então à presença para estarem, portanto, para exercer o voto eleitoral. Muito obrigado e até à próxima oportunidade. Obrigada e muitos parabéns. Obrigado.